Ah, deve ser a caserna que a Mater mencionou. Hora de achar Lagos. Quando ele gritar por reforços agora, ninguém vai aparecer. A Mater disse que Lagos se esconde no Forte de Samigo. Hora de fazer uma visitinha lá. Toque, toque, Lagos. Aqui vou eu. Esses devem ser os celeiros. Tem trigo aqui para alimentar centenas de soldados famintos. Ótimo! Falta queimar outros dois. A abertura acima parece que pode queimar, e o fogo vai passar para o trigo. Thank you.
A recompensa! Falta um. Ele! Onde está escapando? Sem o trigo, Lagos não vai poder sustentar suas tropas e nem pagar por mais.
Encontrei o Arconte. Demônios!
Sabia que viria até mim, cedo ou tarde. E por que achou isso? Você matou meus soldados, mas... você ajudou a minha família quando não pude. Mesmo comigo longe, sei que estão bem graças a você. É o mínimo que podia fazer. O mundo está muito caótico. O culto deixou ele assim. Esta é uma época de divisão. Esparta contra Atenas. O velho contra o novo. E você acha que os cultistas não colocam mais lenha na fogueira? Eu já vi do que eles são capazes. Ao que estão dispostos. Eu quero o melhor para Arcádia. Vou considerar a sugestão que fizer. Ainda há tempo. Saia do culto do Cosmo e junte-se a Brásidas. Acha que vou confiar em você? Depois de como massacrou o tratante, sei o que faz com cultistas. Não vou baixar minha cabeça só para você cortar. Não era o meu plano. Então devo agradecer por me deixar encarar a morte como um espartano. Vou te pegar!
escapar dessa! Vejo ele! Agora eu pego ele! Ele está morto. Isso complica as coisas. Um cultista a menos. Parece bem simples. Lagos foi um bom amigo meu. Eu devia ter estado lá. Sinto muito, Brásidas. Mas Lagos selou o próprio destino ao entrar no mundo. Você executa o tratante em público contrariando meu conselho e agora mata Lagos? Se você estivesse sob meu comando... Você não estaria mais. Eu não sigo ordens. Faço o que preciso. Então está feito. Imagino que vai querer contar logo essa notícia para Esparta. A Beócia pode estar em paz. Mas os reis queriam uma vitória olímpica para Esparta. Verdade. Você precisa ir para a Élida e ganhar a Láurea. Mirine, você está determinada como nunca. Tenho certeza que vai recuperar sua casa. Com Lagos morto, medidas são necessárias para que Esparta não passe fome. Arcádia está segura outra vez. E a recompensa foi revogada. Podemos viajar sem medo agora. Então vamos continuar nossa jornada. Pancrácio!
Seu próximo oponente é Dorieus. Ele diz ser descendente do próprio Heracles. Estou pronto. Já enfrentou um campeão olímpico antes? Já lutei com todo tipo de gente. E eles tinham muito mais armas que só os punhos. Me deixe entrar lá. Vamos acabar com isso. Por Zeus. Nosso estimado novato se tornou rapidamente um desafiante respeitável. Mas vejamos como ele se sai contra o nosso campeão vencedor, Dorieus. Os deuses foram generosos com eles, nossos campeões! Mas só pode haver um vencedor! Esparta! É sua a eterna glória!
Você já está com selos? Estou. Mais selos e mais provas de que o que fazemos dá resultado. Felizmente, há ao menos algumas pessoas poderosas dispostas a me ouvir. A política fica com você. Como deveria. E tenho mais trabalho para você, se tiver interesse. Mais trabalho sempre me interessa. Eu hesitei em contratar um mercenário, mas você tem sido uma agradável surpresa. Sim. É como todos me chamam. Uma agradável surpresa. Imagino que quem te chama de algo ofensivo não vive muito depois. Aí eu já não sei. Pelo menos você está trabalhando comigo, em vez de me atrapalhar. Os generais estão ruins de lidar? Eles se negam a aceitar que sei o que estou fazendo. Mas isso não importa. Vou conseguir resultados e um dia Atenas inteira saberá. Tudo pronto para mais um trabalho? Vou pegar os tais selos. Obrigado. Já que está sendo tão cortês, já estou com eles. E os outros generais ousam duvidar de mim. Não é possível que o Neon leve o crédito por isso. Ele já levou crédito antes? Digamos que sim. No entanto, fui eu quem te contratou. Tenho mais trabalho, se estiver disponível. Mas é claro, do que precisa? Neste ritmo, os espartanos terão que dar armas aos camponeses. Você não gosta mesmo de Esparta. E você, gostaria se fosse eu? Eles contestam tudo o que Atenas representa. Não se importam com arte, nem educação, nem filosofia. Para eles, a guerra é tudo. Estranho ouvir isso de um general do exército ateniense. Sirvo Atenas com armas porque sou hábil em lutar e criar estratégias. Mas protejo quem serve à nossa cultura e ao nosso legado. Eles têm sorte de ter você. Eu mereci o meu lugar. Teria interesse em mais trabalho eliminando comandantes espartanos? Vou pegar os tais selos. Na verdade, tenho mais selos para você. Ótimo! Então, pronto para mais? Talvez. O que gostaria que eu fizesse? Você me impressionou, Mistios. Como espartano? Sim, justamente. Parece que nossa frota está sendo atacada e preciso redirecionar as tropas para ajudar. Peço que enfrente o comando espartano novamente. Os comandantes não serão mais problema. Estes selos devem satisfazê-lo. Excelente. Sim, você fez muito bem. Talvez Atena estivesse sorrindo para Atenas quando enviou você até mim. Você superou em muito minhas expectativas. Tento fazer um bom trabalho. E você fez.
Mais do que isso, você demonstrou compreender a guerra e seu preço. Uma lição que alguns nunca aprendem. Esse general Lisandro, você o conhece? Toda Esparta o conhece. Se ele é tão bom quanto parece, então sou ainda mais grato pela sua ajuda. Não respeito o homem, mas a reputação dele, sim. A guerra muda todas as regras. Isso é verdade. Obrigado, portador da águia. Voltaremos a nos ver. Thank you.